agora a gente vai começar a refogar os nossos legumes, nossos temperos para a nossa sopa de lentilha. Aqui, ó, já tô com a lentilha já cozida, tá? Ó, tá bom? O que que vamos fazer aqui? Aqui na panela, gente, eu vou refogar, diferentemente do que eu costumo fazer, né? Colocar a carne moída e deixar ela soltar líquido. Aqui não. Aqui eu vou. Eu tô aqui, ó, com pimentão pra poró, piquei, né? Tem um pedacinho de gengibre também. Tem uma cebola picada e tem um pimentão, ou a metade de um pimentão grande picado aqui, tá? Eu vou refogar quando eles estiverem um pouquinho suados, eu vou entrar com a carne moída, tá? Então aqui eu tô fazendo pouco, tá, pessoal? Uma batata doce picada, geralmente eu não uso, mas fiquei com vontade de comer, que também tem bastante ali, que eu comprei para as marmitas. Tem um chuchu também picado, tô com tomate aqui picado, a cenoura picada em cubos pequenos, e aqui tem couve que eu fatiei e vou colocar lá. E aqui tá a nossa carne. Então eu vou dar uma suada aqui e já vou entrar com a carne. Gente, e alho também, tá, pessoal? Eu não falei, alho também. Eu tô aqui com meia colher de alho socado. Uns três dentes, mas aí vai do gosto. Gente, entrei aqui com a carne. Vou refogar ela aqui, tá bom? E vou entrando com os demais ingredientes. Logo após ela dar uma refogadinha, eu vou entrar com a cenoura, que é um pouquinho mais rígida, né, do que os outros legumes, tá? Agora eu vou colocar a cenoura e vou temperar aqui isso aqui, pessoal. Olha, é tempero seco, é tipo aquele Ana Maria, tá? Aqui agora a gente vai entrar com o tomate, porque como o tomate solta água, ele vai ajudar a cenoura já dando uma amolecida. Não cozinhar, mas vai ajudar a dar uma amolecida de louro. E também coloquei a gosto cominho, tá? Então aqui agora a gente vai colocar o chuchu e a batata doce, gente. Água, gente. Água sempre quente, tá, pessoal? Sempre trabalha com água quente. Ó, agora eu vou, como levantou fervura, vou experimentar o sal e vou tampar para cozinhar. Ainda cozinhando. Olha. Gente, eu vou colocar a lentilha agora. Aí agora o que é que eu faço, gente? Eu vou levantar, vou deixar levantar a fervura aqui para mim colocar a couve e vou fazer um refogado de alho com azeite, pessoal, para pôr aqui para finalizar. Olha a nossa sopa, não esquece de tirar aqui a folha de louro. Eu acho que deve ter mais uma. Ó, nossa sopa já tá final. Só vou agora aqui, ó. Cadê o coentro? Vou experimentar aqui como é que tá o de sal. Ó, coentro e cebolinha. Vou tirar uma mão usada, né? Que vocês sabem que eu amo, né? E já vou desligar já o fogo. Olha. Fogo desligado. Eu gosto assim. Nem com muito caldo, nem com pouco caldo. Ainda tem folha de louro aqui que eu vou de sal aqui nossa sopa. Nossa sopa de lentilha com carne e legumes. Espero que tenham gostado. Continuem aqui no nosso canal. Curtam, não se esqueçam de se inscrever. Vocês que são inscritos, curtem o canal. Comentem, gente, porque
o YouTube reconhece que vocês estão gostando e que é um canal com conteúdo que está sendo proveitoso, tá? Um beijo, fiquem com Deus, gente.